Ó, eu trouxe para vocês hoje um pouco do que a gente faz lá no laboratório, né? A gente trabalha lá com um grupo de enzimas. E, por favor, se vocês não entenderem, eu não sei se eles podem perguntar, interromperem no meio, fica. Vamos fazer isso bem legal, bem interativo. Então, não entender, pode me perguntar. Então, a gente trabalha com um grupo de enzimas que vão participar de um remodelamento que acontece lá nas artérias e que prejudica as pessoas e ajuda elas a desenvolver hipertensão arterial. Certo? Eu vou começar perguntando para vocês se alguém sabe o que é pressão arterial. Se alguém quer falar para mim assim, o que é pressão arterial? É, tem a participação. Que bom, estou ouvindo um monte de gente. É, vai ser difícil eu ouvir todo mundo. Mas a participação que o sangue faz, que ele vem e volta. Sim, ó. Quando eu tenho um fluxo de sangue que passa aqui pelas artérias, então aqui eu coloquei uma representação do coração, da veia e da artéria. Então, o que é pressão arterial? Quando o fluxo de sangue passa pela artéria, ele exerce uma certa pressão. Esse sangue que passa pela artéria, ele sai da onde? Do coração. Então, o coração é o principal responsável por bombear esse sangue que está nele para as artérias. E as artérias, então, conduzem o sangue até os outros órgãos. Para quê? Para suprir os outros órgãos de nutriente e oxigênio, né? Então, aí eu tenho um papel importante dos pulmões também, que recebem o sangue para oxigená-lo e devolver para os órgãos oxigenado. Mas todo esse percurso do sangue aí nas artérias, ele precisa ter uma pressão para ser conduzido até o destino final. Então, o coração bombeia esse sangue com uma determinada pressão e as artérias o conduzem até os órgãos. Certo? Quem que controla, então, essa pressão arterial? Então, lá no laboratório ou na graduação, para quem está estudando medicina, farmácia, o que que a gente fala para eles? Qual que é a fórmula, então, que controla a pressão arterial? É o débito cardíaco. O que é o débito cardíaco? É o trabalho que o coração faz para bombear o sangue para as artérias. Então, quem controla é o débito cardíaco e a resistência que as artérias, que os vasos fazem a este fluxo. Então, o sangue passa com uma pressão, o vaso, ele tende a resistir àquela pressão, porque senão ele fica se adaptando ao fluxo que eu tenho ali a todo momento. Então, ele resiste ao fluxo. Certo? Então, o débito vezes essa resistência é quem controla a pressão arterial. Se eu tenho qualquer alteração do bombeamento de sangue do coração para as artérias, ou se eu tenho um aumento da resistência que o vaso faz ao fluxo de sangue, eu vou ter um aumento de pressão arterial. Então, é isso que se torna um paciente hipertenso, né? Então, o paciente hipertenso é aquele que tem a pressão arterial mais elevada do que o fisiológico, o tradicional. Porque ou ele teve alteração no trabalho do coração ou nas próprias artérias. Então, quando a gente vai lá na farmácia, que vocês não devem nunca ter aferido a pressão, mas quando a gente vai com os nossos avós, com os nossos pais, para aferir a pressão, a gente sempre ouve o farmacêutico ou o médico falar, né? Ah, se tem uma pressão ótima. Vocês estão vendo, pessoal? Então, a pressão ótima, ela geralmente é classificada menor do que 120, a pressão sistólica, que eu já vou explicar o que é, e menor do que 80, a pressão diastólica, que é quando o farmacêutico fala assim, ah, tua pressão está ótima, está 12 por 8, está 11 por 7, né? O que que é esse 12 por 8? Essa pressão, alguém já ouviu falar de sístole, diástole? Exatamente, é isso mesmo. Eu coloquei uma figurinha aqui para explicar bem breve para vocês. Então, ó. O que é a sístole, né? Por que que a gente chama de pressão sistólica? Então, tá vendo? Essa parte preta aqui que está em movimento é a representação do sangue. Então, essas duas regiões do coração são os ventrículos, ventrículo direito e esquerdo, e os átrios, aqui em cima. Então, percebe, ó, quando os ventrículos primeiro se enchem de sangue, e aí o coração bombeia o sangue para as artérias e para os órgãos. Então, vamos pensar em pressão. O que vocês acham? Quando o sangue está preenchendo os ventrículos, essa pressão é maior ou menor do que quando
os ventrículos estão comprimindo e empurrando o sangue para fora. Menor, né? Então, é isso que a gente chama de pressão diastólica, porque esse período de enchimento do ventrículo, nós lá na farmacologia, na medicina, chamamos de diástole. Então, diástole é o período que o ventrículo se enche de sangue. E sístole é o período quando o ventrículo comprime e bombeia o sangue. Então, a pressão sistólica, ela é sempre maior do que a pressão diastólica. Certo? Então, essa aqui é a pressão que a gente considera como ótima. A pressão sistólica menor que 120, diastólica menor que 80. O médico fala que está no limite quando a sistólica ela entra, varia, né, de 130 a 139 e a diastólica de 85 a 89. E quando o paciente é considerado hipertenso? Quando ultrapassa esse limite. Então, aqui, está aqui, hipertensão maior ou igual a 140, a sistólica, e maior ou igual a 90, a diastólica. Isso pode variar. Se um paciente hipertenso ele não se cuida, a tendência da pressão é aumentando cada vez mais. Então, por isso que, às vezes, vocês vão ouvir, para quem for para a área biológica, vai ouvir falar, o paciente estava com a pressão de 20 por 10. Então, é um paciente bem hipertenso. Tá? E quais são as causas da hipertensão? Por que uma pessoa, de repente, vira hipertensa? Alguém quer sugerir o porquê que será que uma pessoa vira hipertensa? Estresse, ótimo. O estresse é uma boa causa para ficar hipertenso. E hoje a gente está susceptível a estresse a todo tempo, né? O que mais? Gordura no sangue. A gente fica com gordura no sangue por quê? É a alimentação. Né? Esses fast food gostoso, né, que a gente adora, refrigerante, né? Então, eu coloquei aqui algumas das causas, né? Que é a hereditariedade. A hereditariedade é aquela transmissão genética do pai para o filho, né? Pode acontecer, por exemplo, se um pai é hipertenso, o filho também ser mais fácil de ter hipertensão, ou o neto, e assim por diante. A obesidade também é uma causa, e a obesidade está relacionada ao excesso de sal e à má alimentação. Né? O excesso de sal, a gente fica acumulando muito líquido. Isso interfere na regulação sanguínea, então a gente acaba tendo um aumento de pressão arterial. E o estresse. Então, todos esses fatores aqui associados são ótimos para fazer com que uma pessoa desenvolva hipertensão. Além da própria idade, né, pessoal? Quanto mais velho a gente vai ficando, mais fácil, então, da gente desenvolver esse problema. Aí eu gosto bastante dessa figura, porque ela é bem uma figura evolutiva, né? Porque, infelizmente, a gente vem caminhando hoje no mundo moderno. Então, aqui é a representação do homem das cavernas, lá da pré-história. Então, tá vendo? Ele é todo esbelto, magrinho. Por quê? Ele precisava caçar para comer. Então, ele fazia muito exercício físico. Comia moderadamente, porque ele não tinha comida toda hora. Então, ele era mais saudável. Pensando por esse lado, né? Não pensando em lado das doenças, de bactérias que tinham naquele tempo. Com o decorrer do tempo, olha aqui o que a gente está se tornando, não é? Celular toda hora, comida, um monte de porcariada, de fast food, refrigerante, não é? A gente faz menos exercícios físicos, então tem as pessoas que fumam, que ingerem bebida alcoólica, isso tudo são desencadeantes ali que pode fazer a pessoa ficar hipertensa. E aí eu gosto bastante dessa figura também, que eu não sei se todo mundo assistiu. Se a gente não se cuidar, eu acho que vai acabar acontecendo isso mesmo, né? Todo mundo nas suas cadeirinhas, ninguém anda mais, todo mundo no celular, bebendo refrigerante e desenvolvendo doença, né? Aqui até eu coloquei, ó, aqui no desenho eles falam até que a estrutura óssea muda, né? A pessoa perde até a coluna vertebral, porque não anda, não faz exercício mais. Bom, e aí tá, o paciente é hipertenso. Por que vocês acham que a hipertensão mata? Por que será que um paciente hipertenso morre? Do que ele morre? Isso, ótimo. O coração vai aumentar a pressão e vai falar, meu Deus, o que eu tenho que fazer? Né? Alguém falou que pode estourar a veia, pode estourar a artéria, que a pressão está tão grande, e isso é ótimo também, porque vocês vão entender então mais fácil o que é um remodelamento. Então, tem várias causas aí por que uma pessoa morre de hipertensão. Aqui eu coloquei só uma estatística, mais ou menos para vocês terem noção, o tanto de pessoas que acabam morrendo por hipertensão.
A hipertensão ela atinge mais ou menos 1 bilhão de pessoas no mundo. E ela leva aproximadamente 7,5 milhões de mortes por ano. E de todas as causas de mortes por doenças cardiovasculares, 12,8% são por causa da hipertensão arterial. Então, vale muito a pena a gente desenvolver metodologias de estudo para tentar salvar a vida de muitas pessoas, né? Aí eu coloquei essa figura aqui, então, falando por que será que a hipertensão mata? Vocês já responderam para mim o principal, né? Aqui eu coloquei alguns exemplos, ó. Quando eu tenho um aumento muito grande de pressão, o meu coração e as minhas artérias vão precisar se reestruturarem para aguentar aquele aumento de pressão. Quando eles se reestruturam, eu acabo causando consequências catastróficas nos órgãos nos quais as artérias banham. Então, por exemplo, pode precipitar um aneurisma. Todo mundo sabe o que é um aneurisma? Um acidente vascular cerebral? É o que a gente fala de derrame, né? Pode acontecer de estourar alguma artéria no cérebro. E isso, ó, ela é responsável por 51% das mortes de pacientes hipertensos. O que mais? Um infarto do miocárdio ou uma insuficiência cardíaca, porque o coração não dá conta de tanta pressão. Insuficiência renal, cegueira, se de repente atingir as artérias visuais, dentre várias outras consequências. Então, eu tenho que fazer uma reestruturação e essa reestruturação ela não é boa, ela acaba sendo maléfica. E aí, a gente pensando em reestruturação, então agora nós vamos falar mais das artérias. Isso que eu vou falar das artérias funciona para o coração, mas hoje eu vou falar mais para vocês do que acontece lá nas artérias. Então, pensando em reestruturação de artéria para aguentar o aumento da pressão, é aí que a gente entra no que é remodelamento arterial. Então, aqui eu pus uma definição que eu vou ler para vocês, ó. O que é um remodelamento? É uma resposta adaptativa do nosso organismo para tentar controlar o aumento da pressão arterial. Então, para que o organismo faz isso? Para tentar normalizar uma tensão que acaba sendo gerada lá na parede da artéria. Certo, eu coloquei uma figura que talvez seja mais fácil então, de entender. Aqui é o desenho de uma artéria. Então, vocês sabem que a artéria é um tubinho, né? E a artéria tem várias camadas. Então, aqui, ó, essa parte mais cor-de-rosinha, a gente chama de camada média, que está cheio de células musculares lisas ali. Eu vou falar mais um pouquinho delas para vocês. Então, vamos pensar que essa figura aqui do lado é essa representação aqui, ó. Então, esse moço aqui, o Laplace, foi ele que gerou essa fórmula aqui embaixo, que eu vou contar um pouquinho para vocês. E foi ele, então, que precipitou o conceito de remodelamento. Para a gente entender essa figura, eu vou associar uma bexiga, um balão. Então, pensa que eu vou pegar um balão e vou assoprar esse balão sem fim. O que vai acontecer lá dentro por causa do ar? Vai aumentando a pressão. Não vai cada vez mais. Quanto mais ar eu coloco, maior a pressão. Só que eu não paro. Então, imagina o que acontece com a parede do balão. Ela arrebenta, tanto é que o balão estoura, não é? A mesma coisa tende a acontecer nas nossas artérias. Então, aqui em verde, ó, significa que é o pezinho aqui de pressão. Então, eu estou tendo um aumento de pressão. E aí, aqui a parede em cor-de-rosa é a parede da artéria. Eu aumentando a pressão, eu aumento muito a tensão que é gerada na parede da artéria, assim como no balão. Só que o organismo, para não estourar nossas artérias, ele tende, então, a remodelá-las, a reestruturá-las, né? Então, a fórmula é assim, quanto maior o P, que é de pressão, maior a tensão, e isso é proporcional ao raio, ao diâmetro. Ou seja, quanto maior a artéria, maior vai ser a pressão que ela vai receber. E isso é inversamente proporcional ao remodelamento. Ou seja, quanto maior a pressão, então eu vou ter remodelamento. Quanto maior o remodelamento, menor a pressão, porque ele vai tentar compensar aquele aumento de pressão e tensão. Entenderam? Bom, como é que é esse remodelamento? Eu quero ver o que ele faz lá na artéria, né? Então, assim, ó. De novo, eu coloquei a representação da artéria, que eu estou mostrando para vocês algumas das camadas. Então, a camada mais interna da artéria, que fica em contato com o sangue, é essa que a gente chama de endotélio, ou camada endotelial. Logo abaixo, eu tenho uma matriz extracelular, que é composta por várias proteínas, que eu já vou contar um pouquinho para vocês. E essa parte cor-de-rosinha aqui é a parte das células musculares lisas, é a camada média que a gente chama, que é a principal responsável por produzir o remodelamento.
Então, eu queria que vocês olhassem e comparassem essa figura com essa figura. Então, quando eu tenho aumento de pressão, o que, que acontece com a camada média da artéria? Ela cresce, ela aumenta o dobro de tamanho, né? Principalmente a camada média. Na tentativa, então, quanto mais eu cresço, mais eu tenho força para segurar aquele aumento de pressão e não deixar a minha artéria arrebentar. Então, eu fico aumentando em tamanho para tentar compensar aquele aumento de pressão. E os principais responsáveis desse aumento são as células musculares lisas, né? A gente chama, eu sempre esqueço, a gente chama esse tipo de remodelamento de hipertrófico. Hiper de maior, trófico de maior quantidade, né? Então, é um remodelamento maior, mais grosso, né? E aqui são algumas das características que a gente olha. Quando a gente olha uma artéria humana ou de um animal, a gente sabe que está remodelada por causa dessas características. Então, geralmente, o interior, geralmente, ele não altera de tamanho. Às vezes, altera. Geralmente, não altera. Mas a camada média e a área total, ela aumenta. Porque eu tive um aumento dessa camada média. E aí, esse parâmetro aqui, ML, que vocês vão ouvir eu falar um pouco dele lá para frente, o que, que ele é? Ele é a divisão, a razão da média pelo lúmen. Então, ele é sempre aumentado. Por quê? Porque o meu lúmen, na maioria das vezes, não altera, mas a minha média altera. Então, ele sempre é aumentado, mostrando que aquele vaso ele é remodelado para tentar suportar a pressão. Bom, aí eu coloquei aqui o desenho de algumas células musculares lisas isoladas, para vocês verem como elas são. E são elas que, unidas umas às outras, compõem essa camada média aqui da artéria. Percebam que ela apresenta uma estrutura bem rica interna, né? Parece uma rede. Essa rede é composta por várias proteínas. E uma é ligada à outra por causa da matriz extracelular. Então, quem faz esse conjuntinho de células ficar aderidos umas às outras é a matriz extracelular. Bom, se eu estou mostrando para vocês que a camada média aqui altera, ela altera por quê? O que, que acontece com essas células para isso ficar maior? Então, pode acontecer três coisas com as células. Ou elas proliferam. O que, que é proliferação? É aumento em quantidade. Então, ou elas se multiplicam em número, ou elas migram. Migram como, professora? Migram de um lugar para o outro. Então, ela decide sair desse local e ir caminhando em direção ao lúmen para aumentar o tamanho da camada média em direção ao lúmen. Ou elas hipertrofiam, ficam mais gordinhas, né? Então, pode acontecer as três coisas com as células. E aí, aqui em vermelho, eu coloquei degradação da matriz extracelular. Por quê? Porque se a matriz é o que une uma célula à outra, ela, o que é degradação? Destruição. Ela precisa ser destruída para eu poder liberar essas células e deixá-las proliferarem e migrarem, certo? Então, o que é essa matriz extracelular? Esse desenho aqui, ele mostra, ó, então aqui é como se a gente estivesse vendo dentro da célula, que é o interior da célula, e aqui é a matriz extracelular que fica logo em cima da célula. Então, a matriz extracelular, ela é chamada assim porque ela é um conjunto de proteínas que estão juntas umas com as outras, e que todas elas juntas formam a matriz. Então, é como se fosse uma cola. São proteínas que funcionam como uma cola para impedir com que as células musculares lisas se movimentem ou alteram, ou se alterem, né? Então, tem várias. Por exemplo, a gente tem um emaranhado de colágeno, que é aqui em amarelinho, de elastina. O que é o colágeno? Colágeno é uma proteína muito rígida. Então, ele confere rigidez ao local. E a elastina é mais mole. Então, onde eu tenho colágeno, eu tenho elastina, para um equilibrar o outro, para eu não ter uma artéria totalmente rígida ou totalmente flácida, mole. Eu tenho laminina, que é super importante para a comunicação do meio aqui da matriz para dentro da célula, assim como a integrina. Né, nós temos proteoglicanos, que também conferem sustentação lá na matriz, como se fosse um esqueleto, dentre várias outras. Aqui eu só estou citando algumas, para vocês entenderem que todas elas juntas formam um complexo, como uma cola, para segurar as células musculares lisas. Tá. Bom, se ela é uma cola, eu vou precisar de um vilão, né? Um vilão que vai lá e coma a cola. Porque se eu tiver alguma substância que consiga digerir aquelas proteínas da matriz, o que, que eu vou permitir às células? Se liberarem.
ou migrarem ou proliferarem. E aí eu sou o vilão por quê? Porque eu estou contribuindo para aquele espessamento da artéria. Certo? Então, quem que é esse vilão, né? Qual que é o responsável por essa destruição, por essa degradação? Existem vários, e esse daqui é um dos mais importantes, a gente estuda ele lá no laboratório, que são as metaloproteinases da matriz extracelular. Ou por que ela chama matriz extracelular? Porque elas são as proteases que saem da célula para ir lá na matriz e digerir as outras proteínas. Então, eu não vou ficar falando para vocês metaloproteinases da matriz extracelular, eu vou chamar elas de MMPs. Tá? Então, toda vez que eu estiver falando de MMPs, eu estou falando das metaloproteinases da matriz, que é quem vai digerir as outras proteínas. Todo mundo aqui conhece o videogame, lá, aquele jogo de videogame do come-come? Está vendo que é um come-come? A gente representa as MMPs como um come-come, porque ela come, né? Ela degrada várias outras proteínas. Então, toda vez que vocês virem um símbolo nas apresentações dessa maneira, é uma MMP. Bom, eu vou contar só um pouquinho da história da MMP, como é que ela foi descoberta. Aqui é um girino, né? Coloquei metamorfose, porque esses dois pesquisadores aqui, o Gross e o Lapierre, em 1962, eles começaram a estudar a metamorfose do girino, naquela fase de transição, quando ele perde a cauda e vira um sapo adulto. Eles começaram, mas por que isso está acontecendo? O que acontece ali que a cauda se perde e, de repente, o sapo ele se desenvolve, né? E aí, fazendo vários estudos no laboratório, eles descobriram que existiam enzimas, essas proteases, que degradavam substâncias rígidas lá no girino, que é o colágeno. Então, eles identificaram essa proteína e deram um nome para ela de colagenase. Essas colagenases, com o tempo, foram chamadas de metaloproteinases de matriz. Por quê? Porque descobriram que não existia só a colagenase. Existiam várias MMPs, mas que cada uma era responsável por degradar um componente lá daquela matriz extracelular. Então, hoje, em 2017, a gente sabe que existem mais de 25 tipos de MMPs diferentes. Então, elas foram classificadas por números. Então, a gente sabe que tem MMP1, MMP2, até MMP25. Todas elas, estruturalmente falando, quando a gente olha a carinha da proteína, elas são bem similares. Elas se diferem em alguns aspectos, mas elas são bem parecidas. E elas são chamadas de família porque todas elas degradam alguma proteína lá da matriz. Só que cada uma vai degradar uma em maior quantidade do que a outra, né? No laboratório, a gente estuda a MMP2. Por que a MMP2? Quando a gente pega o sangue de pacientes hipertensos ou que tem outras doenças cardiovasculares, a gente vê que a MMP2 ela está em quantidade aumentada no sangue. Então, ela pode ser considerada um marcador, né, um biomarcador de hipertensão ou de outra doença cardiovascular, porque ela está sempre aumentada. E aí a gente se pergunta, por que que ela está aumentada? O que ela está fazendo lá? Né? Que é o que a gente vai estudando. Quais os mecanismos que ela exerce que ela está aumentada no sangue? Porque se ela está aumentada no sangue, ela está vindo de algum lugar. Pode ser do coração, pode ser da artéria, pode ser do próprio sangue. Certo? Então, ela é a que mais a gente estuda por estar mais envolvida em doenças cardiovasculares. E lá a gente estuda hipertensão. Bom, aí eu coloquei aqui uma representação da MMP2. Um desenho de novo, para vocês verem como é que é essa proteína, né? Então, vamos pensar que aqui é a boca da proteína, que a gente chama lá no laboratório de sítio catalítico. Catalítico porque ele vai quebrar alguma coisa, do lítico, de quebrar. Né? E esse sítio catalítico ele tem sempre um zinco presente. E o zinco é um íon importante para as MMPs, porque é ele que favorece esse sítio a clivar outras proteínas. Então, quando o meu organismo produz a MMP2, sabendo que ela é altamente... ela gosta de quebrar outras proteínas, eu vou precisar produzi-la com alguma proteção, senão ela vai quebrar tudo, inclusive ela mesma. Ela é autodestrutiva. Então, ela sempre é produzida pelas nossas células, inclusive as células musculares lisas, com uma capinha. Essa capinha a gente chama de pró-peptídeo. Então, esse pró-peptídeo aqui em preto, ó, ele cobre o sítio catalítico por reações químicas, né? Entre o enxofre e o zinco.
Quando essa MMP é produzida e sai da célula para poder clivar, comer aquelas proteínas da matriz, ela precisa perder a capinha, porque senão ela não consegue comer, não consegue clivar. Então, por ação de outras enzimas, de outras proteases, eu consigo destruir essa ligação que existia e liberar o próprio epitídeo, né? Tirar o próprio epitídeo. Aí a MMP fica livre, ó. O sítio catalítico fica livre para degradar outras proteínas. Então, é assim que funciona. A MMP2 é produzida com a capinha. Na hora que ela é produzida e sai da célula, ela precisa perder a capinha para clivar as outras proteínas. E numa situação de hipertensão, a quantidade de MMP2 produzida, ela é muito maior do que em vocês que são saudáveis, por exemplo. Então, a probabilidade de eu ter mais MMP2 funcionando e degradando os componentes da matriz é bem maior numa situação de um paciente hipertenso, por exemplo. Aqui, de novo, é a representação lá de um monte de Pac-Man degradando as proteínas da matriz, né? E aí, lembra que eu falei? Degradou a proteína da matriz, é mais fácil da célula migrar e proliferar. Aí eu coloquei um experimento aqui para vocês verem, ó, que foi feito em microscópio. Então, o que a gente faz? Está lá o camundongo, dois tipos de camundongos. Camundongo normal e um camundongo que a gente fala que é um camundongo nocaute. Camundongo nocaute é um camundongo que não expressa alguma proteína. Ele não gera aquela proteína. Geralmente, esses camundongos são modificados geneticamente no laboratório. Então, aqui, o que a gente faz? Pega o camundongo controle, normal, e o camundongo nocaute, tira a artéria dele, raspa as células musculares lisas e coloca na placa. Então, a gente faz uma cultura de células. Então, aqui é a representação de uma cultura de célula de um camundongo normal e a representação de uma cultura de célula de um camundongo nocaute para MMP2. Ou seja, esse camundongo aqui, essas células, elas não expressam MMP2, não existe MMP2 nelas. Quando essas células estão na plaquinha, o que a gente faz? Pega uma tampinha de caneta e risca. Faz um riscado nessa placa. Como se a gente estivesse simulando uma injúria, um dano tecidual. E aí a gente espera 24 horas. Por quê? Toda vez que eu tenho um dano tecidual, o meu organismo tenta cicatrizar aquele dano, reparar aquele dano. Então, geralmente, ocorre migração das células para tentar tampar o buraco causado, certo? Então, por isso, eu espero 24 horas para dar tempo das células migrarem. Então, quando eu esperei 24 horas, olha só o que eu observei. As células dos camundongos normais, controles, aqui essa linha pontilhada é simulando aonde foi feito o rombo, né? Onde a gente tirou as células. Então, veja, ó, tá vendo que eu tenho uma quantidade significativa de células saindo desse espaço e indo para esse? Elas estão migrando. Migrando desse local para tentar reparar o dano que está aqui nesse local. Então, elas estão pintadinhas de vermelho porque a gente usa substâncias no laboratório para conseguir identificar a célula. Então, ela precisa ser corada. E na situação lá do camundongo nocaute para MMP2? Vocês estão vendo quantidade significativa de célula aqui? Não. Então, olha o que a gente pode inferir, né? Puxa, a MMP2 ela é importante mesmo para a migração celular. Por quê? Porque quando eu não tenho MMP2, a migração não acontece. Então, de fato, ela pode degradar alguma daquelas proteínas e facilitar mesmo a migração. Aí eu coloquei aqui do lado a representação da artéria, não mais das células, mas da artéria dos camundongos. Então, aqui é a artéria do camundongo controle, que sofreu, então, um dano vascular, e a artéria de um camundongo nocaute para MMP2. Então, veja, ó, essa flechinha mostra que as células estão migrando daqui para cá. Aqui é a situação onde eu não tinha dano nenhum. Então, olha como que era e olha como ficou depois do dano. Então, está muito remodelado, não está? Está muito maior, eu tenho muito mais célula. Na hora que eu não tenho mais MMP2, olha a diferença. É muito menor esse remodelamento, essa proliferação. Então, é só para mostrar que, de fato, a MMP2 é importante para essa migração, porque se eu conseguir tirar a MMP2 ali da jogada, eu impeço aquele processo de remodelamento que é catastrófico para os meus órgãos. Certo? Bom, essa outra figura aqui é só para mostrar para vocês como é que então a MMP é produzida, né? Aqui é uma célula, representação esquemática de uma célula, então aqui é o núcleo,
A MMP é transcrita lá no núcleo. Daí ela é traduzida em proteína. Tá vendo? Aqui ela era apenas um DNA. E aí ela foi traduzida em proteína. Então aqui eu já consigo ver o meu Pac-Man, né? Ela já é uma proteína. E em laranjadinho é a capinha dela, é aquele próprio epitídeo. Então ela é sempre produzida com ele. Então aí ela vai ser levada para dentro de vesículas secretórias até eu conseguir expulsá-las da célula. Então ela vai cair aqui no meio extracelular. Essa redinha aqui é como se fosse a matriz extracelular. Então tá vendo? Ela caiu lá na matriz e aí por ação de outras enzimas, aqui representado pela tesourinha, né, de outras proteases, vai clivar essa capinha e deixar ela livre para degradar as proteínas da matriz. É só para localizar vocês de como é que ela é produzida. Bom, aí dentro desse contexto, eu consigo apresentar um pouquinho da nossa linha de pesquisa lá do laboratório, né? Que é estudar justamente isso. O que que a MMP2 faz? Como é que ela participa das alterações vasculares, morfofuncionais, que significa tanto de estrutura quanto função das artérias, durante a hipertensão? Então, a gente estuda vários tipos de mecanismos diferentes relacionados com essas proteases. Desde mecanismos de ação lá na matriz extracelular, quanto dentro da célula, ou regulando a atividade, a ativação dela. Bom, aí vocês vão me perguntar, professora, você estuda com humano ou você estuda com animal? Como é que você faz para estudar essa tua linha de pesquisa? Como é que você conduz? A gente estuda com animal, com ratos. Mas aí, como é que o rato é hipertenso? Né? Como é que faz para o rato ficar hipertenso? Então, existem vários modelos experimentais de ratinhos hipertensos. Aí lá eu vou apresentar um para vocês que a gente estuda bastante no laboratório, mas existem outros também. Que é o modelo experimental, dois rins, um clipe. A gente chama 2R1C, né? Abreviação 2R1C. Então, toda vez que a gente vê 2R1C aqui, é um animalzinho hipertenso, é um dois rins, um clipe. O que é esse modelo experimental? Então, a gente vai lá, abre o ratinho, detecta onde está o rim, e vem e coloca um clipe de prata, lá num dos rins. Ó. Como que é esse clipe de prata? Ele é bem pequenininho, né? Porque o rato é pequenininho, e ele tem uma abertura de 0,2 milímetros de espessura. Então, eu consigo pegar esse clipezinho e inserir, trazer ele na artéria do ratinho. Quando eu ponho esse clipezinho com essa abertura, eu fecho um pouquinho a artéria. Eu não ocluo ela, eu não fecho completamente. Eu fecho um pouco, que a gente chama de estenose. Se eu fecho um pouquinho ela, o fluxo que vai para o rim é menor. Né? Então, o fluxo sanguíneo que vai para o rim ele é um pouco menor. E aí vocês vão aprender depois que quando o fluxo que chega ao rim é menor, o rim, de alguma forma, com alguns mecanismos, ele ativa esses mecanismos, que a gente chama de renina, talvez vocês já até ouviram. Renina, angiotensina 2. E essa angiotensina 2, ela faz o quê com o vaso? Ela contrai o vaso. Então, a angiotensina 2 contrai o vaso. Se ela contrai o vaso, lembra, eu aumento a resistência do vaso. Se eu aumento a resistência, eu aumento a pressão arterial. Então, é por isso que os nossos animais, quando a gente põe o clipe neles, eles ficam hipertensos. Certo? Mas, para a gente saber que alguém é doente, a gente só sabe isso embasado em alguém saudável. Não é? Eu só sei que existe a doença porque existe a saúde. Né? Se todo mundo só fosse doente, a gente não saberia se existia outra coisa. Mesma coisa, existe luz, a gente sabe que tem a luz porque tem o escuro. Então, sempre eu preciso de alguma coisa comparativa. Então, se eu tenho um modelo doente, eu tenho que ter o meu animal saudável. Que é o que a gente chama de chã no laboratório. Por que chã? Porque eu abro o abdômen do rato, mas eu não insiro clipe nenhum. E depois que você... Então, eu tenho o animal que não insere clipe e o animal que insere o clipe. Depois desse procedimento, a gente vai e costura cirurgicamente, né? E o ratinho sobrevive o tempo todo que a gente quer ele no experimento. Então, eu tenho o que é saudável e o que vai ser doente. Bom, como é que você sabe que o ratinho fica hipertenso? Professora, todos os ratos que você coloca o clipe ficam hipertensos? Não necessariamente. Às vezes pode acontecer complicação na hora da cirurgia, ou o clipe solta, e aí o rato não fica hipertenso. Então, a gente precisa de alguma metodologia para verificar se o rato está ou não hipertenso. E aí a gente tem a pletismografia de cauda, né?
Então, eu coloquei até um desenho do equipamento lá no laboratório. O que é pletismografia de cauda? É a mesma coisa que a gente faz com seres humanos. Então, quando o ser humano vai medir a pressão, aferir a pressão arterial na farmácia, a gente não coloca o manguito no braço? Com os ratos, a gente coloca na cauda. Então, a gente coloca ele dentro de um container. Aqui, em branquinho, são os ratinhos. Então, os ratinhos entram nesse container, eles ficam respirando. Por que eu tenho que pôr ele no container? Porque senão ele não para, ele vai correr. Né? Então, eu tenho que imobilizar ele. Então, o container não aperta ele, porque é do tamanho dele. Ele fica lá quietinho e eu coloco lá um manguito, eu não sei se todo mundo está vendo, aqui na cauda do animal. Né? E aí eu consigo, analisando a pressão, verificar se ele ficou ou não hipertenso. Então, eu tenho dois grupos experimentais, o controle e o doente, o hipertenso. Certo? Tá. Como é que eu sei, então, que aquelas MMP2, aquelas MMPs, participam do remodelamento? Né? Se eu pegar um animal doente e verificar se a MMP está aumentada, bom, está aumentada, mas eu vou ter certeza que a MMP está causando o remodelamento? Não. Eu só vou saber se ela está aumentada ou não. Para eu ter certeza que aquela MMP está causando o remodelamento, o que eu preciso fazer? Inibir ela. O que é inibir? Bloquear a ação dela, impedir com que ela atue. E é aí que entra a farmacologia, né? Que a farmacologia é o estudo do mecanismo de ação das drogas. Como é que as drogas agem no nosso organismo para conseguir produzir tal efeito? O que ela faz? Então, se eu quero estudar o que a MMP faz, eu tenho que ter uma maneira de inibi-la, de bloquear a ação dela. Aí existem vários inibidores de MMPs. Alguns que o próprio organismo produz, que são os endógenos. A gente chama eles de TIMPs. Então, o organismo produz a MMP e produz o TIMP, porque aí o TIMP tenta evitar com que a MMP fique degradando tudo. E a gente tem os sintéticos também, que a gente produz em indústrias farmacêuticas, né? E algum deles que a gente usa lá no laboratório. Então, são vários. O que a gente mais usa é esse aqui, o ONO, e a doxiciclina. Então, me mostra o mecanismo de ação dessas drogas. O que elas fazem? Então, aqui é uma representação de uma MMP. Então, lá é o sítio catalítico, né, onde ela degrada. Então, eu tenho o zinco e eu tenho o cálcio. O que a doxiciclina faz? Ela quela, ela gruda tanto no cálcio quanto no zinco, no sítio catalítico. E ela fica grudada ali. Então, se ela fica grudada no sítio catalítico, a MMP não consegue atuar. Não consegue degradar mais nada, porque é como se ela tivesse com a boca entupida. Né? Tá vendo? Então, por isso eu coloquei esse X aqui. Ela não consegue mais degradar nenhuma proteína. Então, as células deixariam de migrar, deixariam de proliferar e de aumentar a espessura da artéria. Então, agora eu vou ter quatro grupos experimentais, porque agora eu estou colocando uma droga no meu sistema. Então, eu tenho os meus controles, né, que vão tomar água, os meus controles, que vão tomar a doxiciclina, os hipertensos, que vão tomar água, ou seja, eles não estão sendo tratados, porque a água não é um medicamento, e os hipertensos que vão tomar a doxiciclina. Né? Porque eu preciso ter os meus controles para comparar com a minha situação do doente. Então, eu vou ver se a doxiciclina, de fato, inibe MMP, e se inibindo MMP, eu diminuo o remodelamento e melhoro a hipertensão arterial. Então, eu faço isso em vários tempos, em várias semanas diferentes, para testar o que acontece em cada semana, que é como se estivesse simulando uma situação de hipertensão aguda e uma mais a longo prazo, crônica. E aí, no final, a gente utiliza as artérias e o coração para ver o que está acontecendo lá. Então, eu vou mostrar alguns gráficos para vocês do que acontece com a pressão arterial primeiro, né? Aqui, ó, no eixo Y desse gráfico, é a representação da pressão arterial sistólica. No eixo X é o tempo em semanas. Aqui, os quadradinhos abertos é a representação dos dois rins um clipe, que são os hipertensos. Os quadradinhos fechados são os dois rins um clipe mais a doxi, ou seja, que tomaram doxi. As bolinhas abertas são os controles e as fechadas, os controles que tomaram doxi. Bom, então vejam só. A gente pegou os animais e fez a cirurgia aqui. Ó. Todos eles saíram daqui com uma pressão arterial sistólica de aproximadamente 100 milímetros de mercúrio.
Aí nós fizemos a cirurgia em alguns e não em outros, né? Colocou o clipe. Aqueles que a gente colocou o clipe, já teve um aumento da pressão arterial na primeira e segunda semana, em relação aos controles, aos que não foram colocados o clipe. Aí aqui na segunda semana, a gente começou a tratar com doxiciclina ou veículo. Veículo é a representação, a doxiciclina é diluída em água. Então, a água é o veículo de diluição. Então, ou alguns são tratados com doxi ou com água. Então, o veículo é a água. Os que não foram tratados com doxiciclina, só com água, percebe que eles continuaram a ter um aumento da pressão arterial? E os que foram tratados com doxiciclina tiveram uma queda da pressão e permaneceram reduzidos. Ó. Eles não reduzem igual os saudáveis, mas eles reduzem bem em relação aos que não foram tratados. Então, a gente conseguiu mostrar, pela primeira vez, que a doxiciclina pode diminuir a pressão arterial. E ela diminui por quê? Será que é porque diminui a MMP? Então, aí a gente fez outro experimento. A gente pegou as artérias dos animais nessa última semana, fez uma sopinha dessa artéria e colocou ela num gel de eletroforese, que é quando passa a eletricidade no gel para as proteínas poderem correrem, se separarem nesse gel. Esse gel tem gelatina, porque a MMP2 ela gosta muito de comer gelatina. Ela é específica para gelatina. Gelatina é colágeno tipo 4. Então, eu coloco esse substrato no gel, porque se eu tiver MMP2 na minha artéria, ela vai comer aquele substrato. Então, tudo que está em preto aqui é o substrato. O que vocês estão vendo em branco, essas bandas, é onde a MMP conseguiu comer o substrato. Então, aqui, ó, essas duas bandinhas aqui, esses dois pedacinhos brancos, eles são sham, são os controles. Os controles que receberam doxiciclina, aqui está com Y porque está em inglês. 2K também está em inglês, mas são os hipertensos, dois rins, um clipe. Percebe que a banda do dois rins, um clipe é maior do que do sham? E aqui são os dois rins, um clipe que tomaram a doxiciclina, que foram tratados. Está vendo que a bandinha deles é um pouco menor do que as do hipertenso, que não foi tratado? Aí a gente consegue, no laboratório, quantificar essas bandas. E aí expressa em gráfico. Sempre a gente utiliza gráfico para expressar o resultado. Então, ó, o sham, o dois rins, um clipe, olha o tanto de MMP que eu tenho mais na artéria do dois rins, um clipe do que no sham. E a doxiciclina diminui a MMP. Então, mostrando o que isso mostra para mim? Que se eu inibir a MMP2, eu diminuo a pressão arterial. E por que que eu diminuo a pressão arterial? Porque eu altero o remodelamento. Ó, aqui é a artéria de um animal controle, a artéria de um animal controle que tomou doxi, um hipertenso e um hipertenso que tomou doxi. Essa aqui é a camada média, isso aqui é uma foto real, para vocês verem o tanto que a camada média aumenta no animal hipertenso em relação aos controles. Olha o tamanho. E aí, aqueles que tomaram a doxiciclina, os hipertensos que foram tratados, olha como a camada média reduz. Por quê? Porque ela está diminuindo a MMP2, que então diminui aquela quantidade de células que prolifera, e aí diminui esse espessamento da camada média, porque eu tenho menos células proliferando, tenho menos células migrando, porque ela inibe a MMP2. Certo? E a mesma coisa acontece com algumas proteínas da matriz extracelular. Então, eu coloquei fotos reais para vocês verem a diferença das espessuras das artérias. Então, tudo isso colorido que vocês estão vendo é colágeno, lá da matriz extracelular. Então, olha o meu hipertenso em relação aos meus controles. E olha aqui o tanto que a doxiciclina diminui essa espessura de colágeno. A mesma coisa a elastina, né? São colorações diferentes, porque cada proteína se cora com um reagente. Então, elas recebem cores diferentes para a gente conseguir identificar. Então, aqui é um corante, aqui é outro. Olha a elastina, o tanto de elastina que eu tenho em relação aos controles no hipertenso, e olha como a doxi é importante para diminuir essa quantidade de matriz extracelular. Tudo entrando dentro do que eu estou contando para vocês. Se eu diminuo a quantidade de MMP, eu diminuo toda aquela degradação de matriz, diminuo a proliferação de célula, diminui o espessamento da camada média. Então, eu melhoro o remodelamento, eu melhoro a hipertensão. Né? Eu resumi aqui nesse outro desenho esquemático. Então, aqui é uma situação normal, a situação de vocês. Como é que a célula está? Aqui é uma célula muscular lisa, uma está aderida à outra, e elas só não saem correndo por aí porque a matriz extracelular, que está aqui em roxo,
e cor-de-rosa, aprende uma na outra, que é o que eu falei, parece uma cola. Numa situação de hipertensão, eu tenho muito aumento da quantidade de MMP, aqui representada em azulzinho, que vai, então, degradar proteínas da matriz, por exemplo, colágeno e elastina, está vendo que forma buracos, e aí a célula consegue se sentir livre para migrar e proliferar. Então, ela vai parar em outro lugar, na mesma artéria, aumentando o espessamento da artéria. Então, o MMP degrada a colágeno e elastina, a célula consegue migrar e aumentar o espessamento da artéria. Então, é super interessante da gente pensar em inibi-la para controlar o remodelamento e, assim, a hipertensão. E eu controlando a hipertensão, menos pessoas morrem daquelas complicações que a gente discutiu no começo. Bom, aí vocês me perguntam, a doxy pode ser comprada na farmácia para tomar, para diminuir a pressão? Não, porque ela é uma droga experimental. A doxiciclina ela é um antibiótico, na verdade, só que nessas doses usadas, ela não consegue matar a bactéria. Ela é usada numa dose um pouquinho menor do que a tradicional. Então, eu compro doxiciclina, mas para tratar a infecção, não para tratar a hipertensão arterial. Ela é usada no laboratório porque foi descoberto que ela também inibe a MMP. Então, a gente consegue ver esse processo de remodelamento. Mas e na farmácia? Tem alguma droga, tem algum antipertensivo que eu compro que causa todos esses efeitos que a doxy causa? Existem alguns. Eu trouxe um exemplo para vocês, que são diuréticos. Eu vou falar uns nomes, mas eu tenho certeza que vocês não conhecem, porque vocês não são hipertensos. Que é a espironolactona e a hidroclorotiazida. Talvez algum avô ou avó tomem essa medicação. Hidroclorotiazida ou espironolactona. Ambas essas drogas conseguem diminuir a atividade de MMP e melhorar o remodelamento vascular. Então, elas já são usadas na clínica como antipertensivos. Elas não atuam no TIMP. Eu vou te mostrar que ela vai atuar em outro sistema que controla também MMP e faz ela diminuir a atividade, mas não no TIMP. Não tem nenhuma droga que a gente toma que vai aumentar o TIMP para o TIMP controlar a MMP. Por exemplo, a doxy, ou a doxy vai direto na MMP e inibe ela, ou outras drogas, por exemplo, essas, vão por vias indiretas que não são os TIMPs. Boa pergunta. Bom, aí aqui só para mostrar para vocês, então, aqui são siglas, da espironolactona, da hidroclorotiazida. Nos animais controles, aqui é um hipertenso e o hipertenso que tomou essas drogas. Então, a mesma coisa, os hipertensos que tomam a droga têm a banda um pouquinho menor. Aqui está representando, então, a atividade da MMP2, ó, que é a quantificação dessas bandas aqui. Então, aqui são todos os controles, os que não são tratados e os que são tratados. O hipertenso, aqui na barrinha branca, que não é tratado, e os que foram tratados. Então, esses tratados com essas drogas do mercado também diminuem a MMP2. E, consequentemente, diminuem o remodelamento. Então, aqui eu tenho todos os controles. Aqui eu tenho hipertenso, que está com a espessura da camada média maior do que os controles. E os que tomaram as drogas, espironolactona ou a hidroclorotiazida, ou as duas juntas. Então, quando eu quantifico essa estrutura, que é aqui representado pelo ML, que eu falei para vocês lá no começo, eu não tenho alteração entre os controles, eu tenho o aumento desse remodelamento, desse ML no hipertenso, e as drogas conseguem reduzir. Então, elas são antipertensivas por conta também de outros fatores, mas um dos fatores é porque diminui a MMP2 e melhora o remodelamento. Como é que ela faz isso? Aí a gente descobriu, até quando eu fui para o Canadá, foi a primeira vez que foi descoberto lá, que a MMP2 ela não é ativada só do lado de fora da célula, perdendo aquela capinha. Ela pode ser ativada também dentro da célula. Como é que ela pode ser ativada dentro da célula? Aqui é uma MMP2 com o próprio epitídeo, cobrindo o sítio catalítico. E aqui é ela com o sítio catalítico deslocado. Quem consegue deslocar esse sítio catalítico? Aqui está a representação simbólica, que é o peróxinitrito. A gente fala que é o estresse oxidativo. Vocês já ouviram falar de estresse oxidativo? Que causa danos teciduais? Por isso que as pessoas tomam antioxidantes. Na academia, comem frutas com ação antioxidante para evitar o envelhecimento. Agora vocês sabem. Por quê? Porque o estresse oxidativo, o que é um estresse oxidativo? É quando eu tenho produção de um monte de oxigênio reativo.
São oxigênios com radicalzinho, que consegue reagir com várias proteínas do nosso corpo. Só que toda vez que o estresse oxidativo reage com proteínas do nosso corpo, ele altera a função da proteína, e isso é ruim, né? Porque a gente estava funcionando bem. Se eu tenho alteração de uma proteína minha, eu começo a desenvolver algum problema. Ou envelhecimento, ou alguma doença. Então, aqui, ó, é a representação do estresse oxidativo. Então, quando eu tenho muito dele, ele vai reagir aqui na MMP, tá vendo? Ele forma uma reação aqui no sítio catalítico, e essa reação química consegue deslocar a capinha da MMP. Ela não quebra, igual na outra situação, ela só desloca. Só que se eu desloco, eu libero o sítio catalítico. E aí a MMP, lá dentro da célula, porque isso aqui acontece dentro da célula, consegue degradar ou clivar, comer várias proteínas também dentro da célula, não só do lado de fora. E aí aquelas drogas que eu mostrei para vocês, a hidroclorotiazida que eu acabei de mostrar, o que, que elas fazem? Conseguem diminuir essa quantidade de estresse oxidativo. Por isso que ela vai lá e diminui a MMP. Então é uma forma indireta, né? Eu diminuo o estresse oxidativo e aí eu diminuo essa ativação aqui da MMP2. Bom, eu coloquei de novo a figura porque eu tenho uma coisa nova para contar. Além da MMP degradar as proteínas que estão lá na matriz, e porque a gente descobriu que ela está dentro da célula, a gente viu que elas também contribuem na alteração do formato da célula. Então, aqui em verdinho, continua sendo células musculares lisas, mas que tiveram seu formato alterado. Então, ela era assim e se tornou assim. Mas por que, professora, que ela altera o formato? Porque quando a célula está intacta, ela tem um esqueletinho dentro dela, que a gente chama de citoesqueleto. Então, ela é rígida. Ela tem um esqueleto. Se ela tem um esqueleto, ela não consegue ser molinha para migrar e nem para proliferar. Então, não importa se eu só degrado a matriz. Tem que acontecer alguma coisa dentro da célula para o citoesqueleto dela se desmanchar, ela alterar o formato, e aí sim ela conseguir migrar e passar por aqueles buracos que foram formados. E aí, como a gente descobriu que a MMP também está dentro da célula degradando proteínas, daí a gente pensou, será que ela não degrada alguma proteína dentro da célula? E aí a gente pensou na calponina, né? A calponina, que está no inglês, calponin, é uma proteína que está no citoesqueleto da célula. Então, esses raminhos aqui é como se fosse o esqueleto da célula. O que, que acontece numa situação de hipertensão? A célula muda o formato. Então, o que, que acontece? Ó, todas essas proteínas do esqueleto acabam se perdendo, se desestruturando, e a célula sai desse formato, que a gente chama de contrátil, e passa para esse formato proliferativo, que a gente chama de proliferativo. Então, como se ela tivesse se desmanchado. Olha aqui, tá vendo? As proteínas lá dentro se desmancharam. Então, ela ficou molinha e consegue migrar. Aí ela consegue migrar. Então, a gente postula a hipótese, a pergunta lá dentro do laboratório, se não é MMP2 que degrada, por exemplo, a calponina, que é uma das proteínas do citoesqueleto, e aí contribui também para a célula mudar de formato. Então, ela faria duas coisas, a MMP. Degradaria a matriz extracelular para formar os buracos, para a célula migrar, e ainda contribuiria para a alteração do formato da célula, para ela conseguir migrar. Aqui eu coloquei uma foto de uma célula de verdade, que a gente olha no microscópio. Então, aqui é uma célula muscular lisa, né? No formato contrátil, quando ela está com o citoesqueleto, daí eu vou mostrar, ó, aqui é o núcleo, em azul, e todas essas cores representam uma proteína lá do citoesqueleto, que é o que faz a célula ficar nesse formato rígido, contrátil. Então, se a gente degradar uma dessas proteínas aqui com a MMP2, eu vou desmanchar a célula e favorecer a migração. E aí a gente pensou, vamos ver se a MMP2, então, degrada ou destrói a calponina? E a gente fez um experimento lá no laboratório, misturando as duas proteínas juntas, num tubinho de ensaio. Então, eu ponho a MMP2 no tubinho, junto com a calponina, ou ponho só a calponina ou só a MMP2. Quando eu só tenho calponina, eu consigo enxergar a calponina no gel, que ela tem esse peso aqui molecular, eu consigo ver a bandinha dela. Na hora que eu coloco a calponina com a MMP2, eu perco a calponina, ó. Mas eu enxergo aqui embaixo uma outra bandinha, que é um produto de degradação da calponina. Se eu inibo a ação da MMP2 com um inibidor, que aí nesse caso a gente usou
o GM6001, que é um inibidor de MMP, eu volto a ver a calponina. Porque aí o inibidor bloqueou a ação da MMP e ela parou de comer a calponina. Certo? Isso aconteceu in vitro, mas será que acontece no animal? Aí a gente pegou a artéria do rato para ver se a MMP2, que está aqui em vermelho, se localiza junto com a calponina na célula que está aqui em verde. Se a resposta for sim, o que acontece quando eu misturo a cor vermelha com a verde? Eu vejo amarelo. Então, se elas estiverem localizadas no mesmo local, eu vou enxergar amarelo. Tá vendo? E é o que eu vejo. Então, muitas das MMP2 estão no mesmo local que as calponinas. Então, é mais fácil de eu pensar que a MMP2 pode clivar ou degradar a calponina. E aí vem a nossa pergunta. Se isso acontecer lá no animal, a gente tem que estudar um animal hipertenso, então, antes que o remodelamento deles esteja acontecendo, porque eu preciso saber qual o mecanismo que vai levar ao remodelamento. Então, eu preciso ver se essa degradação da calponina acontece de fato no meu animal hipertenso, né? Aí a gente estudou o animal lá no comecinho da hipertensão, não em 10 semanas depois, mas em 1 e 2. Então, de forma bem aguda. A gente viu que em 1 semana, ó, o animal, aqui a barrinha preta é o animal hipertenso, e aqui são os controles. Então, em 1 semana ele já era hipertenso. Em 2 semanas, ele é um pouco mais hipertenso, porque a barrinha é maior. E a doxiciclina diminuiu a pressão. Mas olha aqui o remodelamento, ó, representado pelo ML. Na primeira semana, o animal era hipertenso, mas ainda não tinha artéria remodelada. A artéria foi por quê? Porque o hipertenso está parecido com os controles. Eu não tive diferença estatística. Em 2 semanas, eu já tive aumento do remodelamento. Então, eu quero estudar qual etapa? Essa etapa aqui. Porque se a MMP2 estiver clivando a calponina, ela provavelmente está fazendo isso na primeira semana para contribuir para esse remodelamento da segunda semana. E foi isso que a gente viu. Eu já vi um aumento da MMP2 aqui na artéria do animal hipertenso na primeira semana, em relação aos controles, e a doxiciclina reduziu esse aumento. Mesma coisa na segunda semana. E a calponina? A calponina está aqui representada em verde, né? No animal hipertenso, perceba-se que eu vejo menos verde aqui. Então, quer dizer, eu tenho menos calponina no hipertenso que em relação aos controles. Quando o hipertenso tomou a doxiciclina, eu volto a ver mais verde, eu volto a ver mais calponina. E a mesma coisa aqui na segunda semana foi o inverso. Mas, olhando para a primeira semana, a gente consegue identificar que a MMP2 estava aumentada, degradou a calponina. Isso contribuiu para a proliferação das células, que levou ao aumento da camada média lá na outra semana. Então, esses mecanismos precedem, esses mecanismos da MMP degradar a calponina, precedem o remodelamento arterial. E aí, para a gente concluir, num esquema final, aqui é a situação normal, só para vocês fazerem um emaranhado geral, né? As células estão todas contidas entre a matriz extracelular. E aí, na hora que eu tenho uma injúria ou processo de hipertensão, o que acontece? Eu tenho degradação da matriz, formando buracos. E, além disso, as minhas células, que estavam no fenótipo contrátil, no formato contrátil, alteram para o fenótipo proliferativo e conseguem migrar e proliferar, aumentando o tamanho da camada média, provocando, auxiliando na hipertensão. Então, a gente estuda a MMP2 participando da degradação da matriz extracelular e da degradação das proteínas intracelulares. Certo? Então, é isso que eu queria falar para vocês. Eu espero que vocês tenham entendido, gostado um pouco do que a gente faz lá. Né? E aí a gente consegue, talvez, um dia, que é o que a gente pretende, usar inibidores de MMPs na clínica e associar eles com os antipertensivos que já existem, né? Para melhorar o remodelamento, impedir que o hipertenso fique mais doente. Como a MPP só destrói as proteínas da parede da artéria, ela também não vai atrás de outras proteínas do corpo quando ela é liberada? Ela vai atrás de várias proteínas que estão no coração ou nas artérias, principalmente. Né? Então, ela consegue, ela tem algumas das proteínas específicas que ela degrada. E essas proteínas estão aonde? Principalmente no coração ou na artéria. Só que eu vou te contar uma coisa. As MMPs são as principais responsáveis
pelo câncer também. Por quê? Porque elas degradam matriz e aí ajudam células com tumor a se proliferarem. E se a célula com tumor se prolifera, cria metástase, que é a proliferação do câncer. Então, em condições cardiovasculares, a MMP degrada mais proteína na artéria e no coração, porque são proteínas que ela tem maior afinidade. Mas no câncer também.